Quero saber onde tá meu time, só isso. Morri, viado! Mano, não sa... Não, clipa, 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 sério, clipa, clipa, clipa. Travou, travou minha net. Complicou. A minha mãe tava rindo ca... Ah, não vem. A minha mãe tava rindo casa aqui e o cabo... Olha só onde ele passa, se liga. Deixa eu subir aqui pra vocês verem. Olha aqui, ó. Olha o cabo de rede onde ele fica. Tá vendo ali, ó? Dá pra ver ou não? Ela até saiu, filha da... Ela... Ah, mano, que troll, viado. Eu tô, inclusive, eu tô chorando aqui, mas é de felicidade, né? Porque... Emoção, né? Olha aqui, ó. Aqui, ó. Eu falei que podia clipar, viado. Olha aqui, ó. A mensagem na tela aqui, ó. Viu? Eu spamei, viado. Aqui, ó. Eu spamei, o bagulho não saiu. Eu falei, que isso? Não sai, não sai, não sai, filho. Olha lá, ó, apertei aqui já, ó. Antes do gift. Ó só, antes do gift, viado. Botou fé? Aqui, ó. Comecei a usar aqui antes do gift. E eu spamando o bagulho, eu falando, mano, o bagulho não tá subindo, não tá subindo. Travei, travei, travei. Ó, spamando, ó. Tra, spamei. Aqui eu acho que foi mais uma ainda, quer ver? Aqui, ó, quer ver? Deixa eu botar 0,25. Só não posso morrer pra escanifila, né? Aqui, ó, de novo. Viu? Depois do gift, viado. Falei pra vocês, pô. Acabou o monstro? Pior que não acabou não, viado. Mas aqui, ó. Eu bati na yellow. Deixa eu só ver se eu não tô morrendo pra escanifila. Pera aí. Não, tô não. Tá safe. E, ó, eu bato antes do gift... Na yellow ainda. Eu não sei se é FPS que trava também, viado. E depois do gift ainda, ó. Cadê? E, ó, depois do gift eu bato de novo. Ó. E não vai não, fi. Tá bom, blá, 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 blu, blu. Sim, tá... Ah, não. Ele vai no mais bonito. Pega tu, com sua cabeça é teu guia, falei, ó. Eita, ficou. Cuidado. Ó, olha que o cara. Ai, morri! Nossa, bati a gift, viado. Tinha cagão, sem exceção. Exato, agricultora. Celeste, estavas oposto a nós, pois nós podíamos curar. Ele é mais cagão ainda. E o outro entra e seria trap. Não, tipo assim, uma trap tipo assim, ó. Eu vou ter que bater food porque eu entrei em choque. Ah. Caguei tudo aqui agora. Com certeza. Que merda. O boquinho, né, bicho? Filho, eu torrei grana, cara. Cara, na buia, rapaziada, eu devo ter, em 12 meses, devo ter ganho 1 milhão, tá ligado? Porra, tudo isso? Eu nem sei onde foi parar esse dinheiro, filho. Virou churrasco, carro... Churrasco, carro, viagem, peça de computador, carro no GTA, item no Tibia, Bomb Crypto, Mir 4, Zodiac, Evoverse. Filho, eu torrei tudo. Eu torrei tudo, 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 tudo. Eu vou
vou resumir com duas palavras. Parabéns! Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Jogar um mod servo no estilo Ayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Cê é o bichão mesmo, hein, doido? Que cojones han durado aquí, tío? Ok. ¿Qué hace otra vez con tus mentiras? Oli, gracias por el follow. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixe o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.